conhecer uma pessoa, termine com ela. Espera um pouquinho, é bem rapidinho, já chega a conversa. Ela fala pra um, que fala pra outro, que fala pra você. E a gente descobre que foi livramento e deixa de sofrer. Foi por isso que eu tava em dúvida se eu iria te atender. Mas eu já atendi, você já falou, agora eu vou te responder. Uai, era eu que não prestava. Uai, é você que não me amava. Uai, se eu fui um nada pra você. Uai, cê quer voltar pra querer. Que não prestava. Uai, não é você que não me amava. Uai, se eu fui um nada pra você. Uai, cê quer voltar pra quê? Ei, sopa. Uai, sempre papai, sempre. É um que passa pro outro, que passa pro outro. Ela fala pra um, que fala pra outro, que fala pra você. E a gente descobre que foi livramento e deixa de sofrer. Foi por isso que eu tava em dúvida se eu iria te atender. Mas eu já atendi, você já falou e agora eu vou te responder. Uai, era eu que não prestava. Uai, é você que não me amava. Fui um nada pra você. Uai, cê quer voltar pra quê? Vem, vem. Uai, uai, não é você que não me amava. Uai, cê fui um nada pra você. Uai, cê quer voltar pra quê? Uai, se eu fui um nada pra você. Uai, cê quer voltar pra quê?